Gente, tudo bem com vocês? O vídeo hoje está super legal, um vídeo bem diferente. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer slime BF, sim, super mais fácil, sem cola. Se vocês querem ver, só vem comigo. Você vai precisar de detergente, um copo, 2 ovos e um tapoar. Como fazer? Gente, eu tô um pouquinho resfriada. Você vai pegar os ovos, deixar só a clara cair no copo. Ó, gente, somente a clara. A gema não. Bom, gente, já fiz aqui, ó. Agora vamos. Faltou outro ovo. Lembrando, só a clara. Vai começando fazendo isso, gente. Ó. Até descer, porque ó, demora. Isso daqui desce. Aí. E pronto. Depois disso, gente, você mistura com uma colher. E põe nesse copo. Mas peraí, primeiro você mede, tá, foi até aqui. Põe ali. Aí você põe o mesmo do ovo, mesma medida. Deu até mais ou menos. Olha. E você põe detergente aqui. Depois de pôr o detergente, vocês misturam. Até, gente. Gente, vocês viram que a textura tá mudando, ó. E tá meio desgrudando, mas não chegou ao ponto ainda. Olha. Aí, gente, ó, misturei bastante. Aí vocês vão assim, ai, Ana Júlia, mas por que tem que ficar, meu Deus, misturando bastante? Gente, para que ela fique na textura normal, igual a dela mesmo. Mas por enquanto o meu não ficou. Tem que ir muito, gente, mas muito, gente. Ó. Uou. Cai aqui, gente. Ai, que badana. Aqui. Pronto, gente. Quando ela estiver nessa textura, desgrudando do... sempre caindo. Na hora que ela estiver desgrudando do pote, gente, ó, sozinha. Você deixa 12 horas na geladeira. É muito tempo, sim, gente. Tem que deixar lá por 12 horas. Ou certo, eu vou deixar até amanhã. Porque, né, gente? Mas também vai ficar mais legal do que até 12 horas. Eu vou ficar até amanhã. E amanhã eu gravo pra vocês como ficou isso. Não vocês deixam na geladeira, deixa num lugar pra que fique lá, gente. Então, vamos lá, né? Esperar.